Continuando o nosso estudo de formação e emprego dos verbos ingleses, o nosso raio-x dos verbos ingleses, vamos ao estudo agora dos verbos auxiliares e comuns, né? Já estudamos os verbos auxiliares defectivos, os verbos modais, classe dos verbos, né? Enfim, agora nós vamos estudar os verbos auxiliares e comuns, aqueles que são auxiliares e comuns ao mesmo tempo, né? Que é o verbo to have, to be, to do, to let, to dare e to need. Vamos lá ao verbo to have. Então, nesta aula 15, começamos o estudo dos verbos auxiliares e comuns. Vamos estudar primeiramente o verbo to have. O verbo to have em inglês é equivalente ao verbo haver e ter em português. Sua conjugação no presente do indicativo simple present, né, é a seguinte: I have, you have, he, she, it has, you have, they have, né? Eu tenho, tu tens, ele tem, nós temos, vós tendes, eles têm. Como contrações destas formas se utilizam, né, na linguagem falada: I, you, we, they have, né? He, she, it, né? We, she, it has. Parece só o apóstrofo e o S aqui, e aqui o apóstrofo e o V, E, tá? Na linguagem, para representar a linguagem falada. Sua conjugação no presente, no passado simples, ou seja, no simple past, tem uma única forma: I had, né? Que é had. Então, I, you, he, she, it, we, you, they had. Né? Então, uma única forma para todo o passado simples. Né? Eu tinha, tu tinhas, ele tinha, nós tínhamos, vós tinhais, eles tinham. Né? Veja como o inglês simplifica bastante. Né? Had aí pega todos esses significados aqui da língua portuguesa. No reverso, a conjugação dele no reverso, conjugação completa, só acessar o reverso, né? E aí bota aqui to have e solicita aqui a conjugação dele, né? Tem a conjugação completa nas formas simples e nas compound forms, ou seja, as formas compostas aqui, tá? Então, agora vamos ver o emprego do verbo to have. O verbo to have pode ser utilizado como verbo ordinário, e neste caso tem o significado de ter. I have a car, she had a boyfriend. Né? Eu tenho um carro, ou ela tem um namorado. Agora, como verbo auxiliar, to have se utiliza na conjugação dos tempos compostos de todos os verbos, com exceção dos passivos e defectivos, né? Nós estudamos nas aulas anteriores. I have read, I have played tennis, I have seen a film. Né? Eu tenho lido, ele tinha jogado tênis, nós temos visto um filme. Tá? Então, ele aqui funciona como auxiliar. O verbo to have, seguido de um verbo no infinitivo com o to, indica uma necessidade material e física, independentemente do sujeito. The pupil had to overcome many difficulties. O aluno teve de vencer muitas dificuldades. Né? Então, indica uma necessidade material e física. O verbo to have seguido de um nome ou pronome, por sua vez seguido de particípio passado, traduz-se por mandar, seguido por outro verbo no infinitivo. Então, I could not have my book bought because it was too dear. Não pude mandar encadernar, né? Não pude mandar encadernar meu livro porque ficava muito caro. I have the letter copied. Eu mandei copiar
Tá? Então, ele se traduz, né, por mandar seguido de outro verbo no infinitivo. Né? Mandei copiar, mandar encadernar. O verbo to have seguido de got, particípio passado de to get, traduz-se simplesmente por ter, pois neste caso, got é uma mera partícula expletiva de realce. Né? I have got a nice hat. Você tem um belo chapéu. Tá? Então, significa ter, e o got é uma mera partícula expletiva. Traduções do verbo to have. O verbo to have traduz-se geralmente por ter. I have a book. Eu tenho um livro. Por fazer, no sentido de uma partida de jogo. Let us have a good game. Façamos uma boa partida. Por dar, no sentido de um passeio. They will have a walk. Eles vão dar um passeio. Por tomar, no sentido de refeições ou água. I have my breakfast at 10. Almoço às 10. I had a drink after the match. Eu tomei uma bebida após a partida. She has a bath. Ele tomou, ou ela tomou um banho. Por saber, né? I had it from my cousin. Soube isto por meu primo. E por prender ou segurar. He had the lion in a cage. Ele prendeu o leão numa jaula. Agora, expressões usuais com o verbo to have. To have, like to. Faltar pouco para. I had like to perish. Por pouco, morri. To have as live. To have as soon. Gostar tanto quanto, pouco se importar. I had as live, go as stay. Tanto se me dá ir como ficar. To have better, to have best. Preferir, ser melhor. You had better learn Portuguese. Seria melhor estudar português. Ainda to have better, to have rather, gostar, preferir. I had rather learn English first. Preferiria estudar inglês primeiro. E ainda to have be heard, saber de cor. I have all this poetry by heart. Sei de cor todas estas poesias. Na próxima aula vamos estudar então o verbo to be. Até lá!